Olá, boa tarde, eu sou Alex Ramos. Começa agora pelo YouTube o Jornal Outro Nível desta segunda-feira, dia 23 de outubro. Vamos às principais notícias de hoje. Urbano Santos cedia a quarta etapa do programa Maranhão Sem Queimadas. Onda de calor aquece venda de ar-condicionados e ventiladores. Valtão cigano executado em Vargem Grande. Temos também uma matéria muito especial sobre o bruxismo. Saiba o que é. Tudo isso e muito mais você acompanha agora no Jornal Outro Nível. O município de Urbano Santos sediou a quarta etapa do programa Maranhão Sem Queimadas. Vamos ver. O governo do Maranhão, por meio da Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Recursos Naturais, SEMA, com o apoio do Corpo de Bombeiros Militar do Maranhão e da Prefeitura Municipal de Urbano Santos, promoveu a quarta etapa do programa Maranhão Sem Queimadas. Olha, um evento desse tem uma importância enorme, tanto para o município como para o estado, porque a gente visa aqui conscientizar as pessoas, ter aqui entrega de material que vai facilitar demais o nosso combate aos incêndios florestais que vem assolando aí o estado do Maranhão. O evento reuniu diversas autoridades da administração municipal, presidente do Sindicato dos Trabalhadores e Trabalhadoras Rurais de Urbano Santos, além de vereadores. Estudantes da rede pública de ensino também estavam presentes, bem como a secretária de Meio Ambiente, Núbia Lafayette. Em primeiro lugar, é o termo de conscientização à nossa população para evitar os incêndios no nosso município, que geralmente está sendo muito recente, né? Tem muitos focos. E o que a gente pode fazer é ombrear, né, a parceria com o SEMA Urbano Santo, e o nosso prefeito também não mediu esforços, né, para chegar até aqui ao nosso município. O Plano Operativo de Prevenção e Combates aos Incêndios Florestais funciona como um instrumento dinâmico para a gestão de recursos humanos e materiais. Um evento como esse, ele serve para promover ações de conscientização em relação às queimadas. Sim, o programa Maranhão Sem Queimadas, ele está na quarta etapa e essa quarta etapa ela tem sido bastante efetiva. Ano passado nós estávamos na terceira etapa e apenas 6 municípios do estado do Maranhão aderiram ao programa Maranhão Sem Queimadas. Esse ano nós temos um aumento e 26 municípios já aderiram ao programa. E esse esforço, esse aumento da adesão dos municípios tem sido impactante nos números de focos de calor no estado do Maranhão, no número das queimadas. Então nós temos reduzido esse número de focos, tanto é que o estado do Maranhão hoje figura no ranking nacional em quarto lugar. Caiu da segunda posição e hoje ocupa o quarto lugar no ranking nacional de focos de calor em todo o Brasil. O IBAMA, Instituto Brasileiro do Meio Ambiente, informou que 95% dos incêndios em vegetações possuem causas humanas, sejam intencionais ou involuntárias. O programa Maranhão Sem Queimadas é um evento essencial porque ele objetiva contribuir para a redução das queimadas e também dos incêndios florestais em todo o estado do Maranhão, beneficiando assim a população não somente em relação à redução dos índices de queimadas, mas também de impactos ambientais negativos, prejuízos à saúde e também prejuízos à economia. Especialistas atribuem o crescimento das queimadas à expansão da agricultura na região e à antecipação do período seco, fenômeno que pode inclusive estar ligado às mudanças climáticas e tende a se intensificar nos próximos anos. Como que as pessoas podem usar esse conhecimento para lidar em situações como essa de queimadas ou até mesmo evitar, principalmente aquelas pessoas que trabalham na roçagem no toco? Esse conhecimento ele é fundamental porque no evento está sendo palestrado sobre a formação de acero, técnicas de combate e tudo isso a gente consegue fazer um controle do fogo e evitar com que ele passe para as áreas que a gente não queira que saia do controle. Então, a formação de aceros,
técnicas de combate, até a utilização de próprio galho, como uma ferramenta como abafador, enfim, tudo isso é fundamental para fazer o controle desse incêndio. No Brasil, o Maranhão ocupa a 4ª posição entre os estados com maior número de queimadas. E entre os municípios maranhenses, Urbano Santos está entre os 15 primeiros colocados. No próximo bloco você vai acompanhar: onda de calor aquece vendas de ar-condicionados e ventiladores. Ela está chegando. Davi, o que é que você tá fazendo aqui? Dia 11 de novembro, em Marengo, Santa Rita. completando 152 anos de tradição. Festejo de São Benedito da Casa do Forno. E para comemorar em grande estilo essa noite histórica, pela primeira vez, Clecinha. Amante também ama. a maior seresta do mundo, com a baronesa que apaixonou o Brasil. Clecinha. Seresta da Clecinha! E na mesma noite tem a radiola que é arrastão por onde passa. Radiola Mega Itamaraty. Mega Itamaraty. E mais. Nos intervalos tem Paredão Bito Marley. É dia 11 de novembro em Marengo, Santa Rita. Tradicional festejo de São Benedito da Casa do Forno. Consultório Odontológico Dr. Henrique Reis. Há 25 anos cuidando do sorriso de Urbano Santos. Experiência, segurança e confiabilidade. Oferecemos para você vários serviços como restaurações, tratamento de canal, cirurgias orais, extrações, limpeza, clareamento dental, próteses e agora também fazemos seus implantes. Isso mesmo, venha fazer seus implantes conosco. Rua Monsenhor Gentil, em frente ao Memorial de Urbano Santos. Olá, me chamo Renzo Soeiro, sou fisioterapeuta com mais de 11 anos de experiência no mercado de trabalho. Convido você para vir conhecer os métodos inovadores para tratamento de dores na coluna, crises ciáticas, hernia de disco, dores articulares em geral e dores de cabeça. Já na primeira consulta, o paciente passará por uma avaliação e imediatamente iniciamos o seu tratamento. Agende sua consulta na Fisioclinic e venha conhecer nossos métodos. Tem o sonho de casa nova? Em Urbano Santos você conta com a Arte Ferro. Aqui trabalhamos com ferragens para construção. Trabalhamos também com tintas automotiva, motor para portão, forro PVC, fechadura, rodana, esmalte sintético, zinco, fabricação de portões e ferragens em geral. Trabalhamos também com montagens de portas e janelas de vidro. Estamos situados na rua Monsenhor Pedro Santos, número 69, no centro de Urbano Santos. O mais novo empreendimento em Urbano Santos é JC Crédito para você empreendedor. Já tem um negócio próprio, mas o seu financeiro está fraco? Entre em contato com a gente. Trabalhamos com microcrédito para empreendedores, consignados do INSS, antecipação do FGTS e mais financiamento e consórcio. Só na JC Crédito você encontra todas as vantagens em produtos financeiros com seriedade e compromisso. Estamos localizados na Avenida Aleolando Ramos, no centro de Urbano Santos. Com a temperatura cada vez mais elevada, o setor de eletrodomésticos só tem a comemorar com o aumento das vendas de ventiladores e ar-condicionados. Acompanhe. O setor de eletrônicos tem muito a comemorar com o calorão do verão e por isso tem apostado na alta temperatura para alavancar as vendas de aparelhos de ar-condicionados e ventiladores. Aqui em Urbano Santos, por exemplo, a venda desses 3 produtos tem aumentado de forma significativa, conforme explica o gerente desta loja. Aqui do meu lado, o gerente, o Jailson Saturnino. Nesse período seco de temperatura elevada, vocês só têm a comemorar, uma vez que os produtos como ar-condicionado, climatizadores e ventiladores aumentam as vendas. Sim, Alex, com certeza, né? Porque esse clima quente ajuda, né? O ventilador para matar aquele calor, caso não queira o ventilador, o ar-condicionado, né? Que tem faz um friozinho melhor, né? O climatizador também ajuda muito para não ficar tão seco, né? O clima com as pessoas não ficar com aquele clima de resfriado, tudo, né? Devido àquela mudança. Então é muito bom, dá uma ajudada bastante aqui nas vendas. Segundo especialistas, os meses de setembro a dezembro são os que têm uma onda de calor em todas as regiões do Brasil e farão com que as temperaturas
fiquem superiores às dos últimos anos. Segundo a Eletros, Associação Nacional de Fabricantes de Produtos Eletrônicos, no primeiro semestre de 2022, foram vendidas 1.279.074 unidades de ar-condicionados Split, que é um dos modelos mais comuns para instalação residencial. E nos mesmos meses deste ano, 1.483.492 equipamentos já saíram das lojas. Todos esses produtos são fabricados no Brasil. E em relação ao mesmo período do ano passado, as vendas estão iguais, estão melhores? Cada ano que passa, né, vai melhorando um pouco. Logo porque esse período sempre acontece esse clima quente, né? Aí sempre, a cada ano que vai passando, as vendas vão crescendo cada vez mais. O aumento registrado nas vendas de ventiladores nesse mesmo período foi ainda maior. Os modelos de mesa tiveram alta de 34%, já que em 2022, até junho, foram vendidos 2.011.355 unidades e neste ano já foram 2.692.093 unidades. A saída de ventiladores de coluna cresceu 18%, com 757.780 aparelhos vendidos no ano passado, contra 895.206 neste ano de 2023. Aqui do meu lado, o empresário Cláudio do Carmo. Nesse período de secura, verão, tempo seco, as vendas de ventiladores e ar-condicionados aumentam. Sem dúvida nenhuma, é um momento que é onde a gente tenta lucrar um pouquinho mais nas vendas, porque é um período bem quente e a gente, de todas as formas, tenta fazer um menor preço para atender o nosso cliente. Ainda rola aquela pechincha, cliente querendo desconto? Aqui é o seguinte, a gente não pode perder venda. A gente tem que correr atrás de nota fiscal para saber preço de compra e fazer o possível para não deixar o cliente sair sem comprar. Quando chega o verão, vocês já aumentam o estoque desses itens que nós mencionamos há pouco? Sem dúvida nenhuma, porque a gente tem a certeza que é o período que se mais vende. É tão tal que geralmente todo mês a gente tem um liquida, ventilador, ar-condicionado, que são um dos produtos mais procurados no período. No próximo bloco, Valtão Cigano é executado em Vargem Grande. O mais novo empreendimento em Urbano Santos é JC Crédito para você empreendedor. Já tem um negócio próprio, mas o seu financeiro está fraco? Entre em contato com a gente. Trabalhamos com microcrédito para empreendedores, consignados do INSS, antecipação do FGTS e mais financiamento e consórcio. Só na JC Crédito você encontra todas as vantagens em produtos financeiros com seriedade e compromisso. Estamos localizados na Avenida Aleolando Ramos, no centro de Urbano Santos. Chegou o novo ARA, aparelho reparador da água Alkaline Max, da E-Energy by Nippon Flex. Desenvolvido para ser utilizado em bebedouros de água natural ou gelada. A beleza em cada curva, em cada detalhe, desenvolvido com design inovador. O ARA Alkaline Max veio para revolucionar o mercado mundial da água. ARA, aparelho reparador da água, Alkaline Max. O máximo de eficiência em um único produto. Tem o sonho de casa nova? Em Urbano Santos você conta com a Arte Ferro. Aqui trabalhamos com ferragens para construção. Trabalhamos também com tintas automotiva, motor para portão, forro PVC, fechadura, rodana, esmalte sintético, zinco, fabricação de portões e ferragens em geral. Trabalhamos também com montagens de portas e janelas de vidro. Estamos situados na rua Monsenhor Pedro Santos, número 69, no centro de Urbano Santos. Olá, me chamo Renzo Soeiro, sou fisioterapeuta com mais de 11 anos de experiência no mercado de trabalho. Convido você para vir conhecer os métodos inovadores para tratamento de dores na coluna, crises ciáticas, hernia de disco, dores articulares em geral e dores de cabeça. Já na primeira consulta, o paciente passará por uma avaliação e imediatamente iniciamos o seu tratamento.
Agende sua consulta na Fisioclinic e venha conhecer nossos métodos. Valtão cigano é executado em Vargem Grande, em frente a uma igreja evangélica. Assista na reportagem. Um homem identificado como Elivaldo Ferreira, de 38 anos, também conhecido como Valtão Cigano, foi morto na noite deste último domingo, dia 22, por volta das 21h30, na rua São Sebastião, no centro de Vargem Grande. Segundo informações, a vítima estava em frente a uma igreja evangélica, quando foi surpreendida por um homem que chegou no local em uma motocicleta e sacou uma arma de fogo, efetuando pelo menos um disparo. A vítima foi atingida na cabeça e morreu ainda no local. A polícia fez buscas nas redondezas, porém até o momento não há informações sobre quem praticou o homicídio e nem sobre a motivação do crime. As informações são do blog do Sérgio Roberto. A seguir você vai acompanhar uma matéria especial sobre o bruxismo. Consultório Odontológico Dr. Henrique Reis. Há 25 anos cuidando do sorriso de Urbano Santos. Experiência, segurança e confiabilidade. Oferecemos para você vários serviços como restaurações, tratamento de canal, cirurgias orais, extrações, limpeza, clareamento dental, próteses e agora também fazemos seus implantes. Isso mesmo, venha fazer seus implantes conosco. Rua Monsenhor Gentil, em frente ao Memorial de Urbano Santos. Ela está chegando. Ela está chegando. Davi, o que é que você tá fazendo aqui? Dia 11 de novembro, em Marengo, Santa Rita. Completando 152 anos de tradição. Festejo de São Benedito da Casa do Forno. E para comemorar em grande estilo essa noite histórica, pela primeira vez, Clecinha. a maior seresta do mundo, com a baronesa que apaixonou o Brasil. Clecinha. Seresta da Clecinha! E na mesma noite tem a radiola que é arrastão por onde passa. Radiola Mega Itamaraty. Mega Itamaraty. E mais. Nos intervalos tem Paredão Bito Marley. É dia 11 de novembro em Marengo, Santa Rita. Tradicional festejo de São Benedito da Casa do Forno. Chegou o novo ARA, aparelho reparador da água Alkaline Max da E-Energy by Nippon Flex. Desenvolvido para ser utilizado em bebedouros de água natural ou gelada. A beleza em cada curva, em cada detalhe, desenvolvido com design inovador. O ARA Alkaline Max veio para revolucionar o mercado mundial da água. ARA, aparelho reparador da água Alkaline Max. O máximo de eficiência em um único produto. A TV Alto Nível foi até o consultório do Dr. Henrique Reis. Na oportunidade, ele falou sobre o bruxismo. Vamos acompanhar. Segundo a Organização Mundial da Saúde, cerca de 40% da população brasileira sofre de um transtorno chamado bruxismo. Sobre o assunto, nós viemos até o consultório do Dr. Henrique Reis. Doutor, o que caracteriza o bruxismo, afinal de contas? O bruxismo, ele é caracterizado por ranger os dentes, né? Existem alguns tipos de bruxismo. Por exemplo, ranger os dentes durante a noite é um tipo de bruxismo. Apertar os dentes também, que geralmente acontece mais durante o dia, também é um tipo de bruxismo. Manter a mandíbula numa posição viciosa enquanto você está fazendo uma atividade também é um tipo de bruxismo, né? Então a gente vê que existem vários tipos de bruxismo. Então, ranger os dentes, apertar os dentes, manter a mandíbula em posição viciosa são características de bruxismo. Apesar de ser um transtorno comum, muita gente não sabe que tem esse problema, diagnosticado apenas pelo dentista. Agora está bem mais intensa, né?
E aí eu fui no dentista e ele falou que era esse bruxismo. Eu falei, nossa, o que é esse bruxismo? Bem, hoje em dia, cada vez mais cedo, a gente vê pessoas com bruxismo, né? Crianças de 5 anos, ainda com uma dentição decídua, apresentam bruxismo e continua durante a adolescência, a vida adulta. Na velhice, a gente não encontra pessoas com tantas características de bruxismo. Geralmente é mais na vida adulta e na infância. Falar nesses sinais, como que os pais ou responsáveis podem notar de que seu filho, de que a criança tenha bruxismo? Essa pergunta é muito interessante, Alexandro, porque geralmente as pessoas chegam ao consultório com queixas, mas elas nunca se referem a ranger os dentes ou a apertar os dentes. A gente tem que fazer uma investigação e aí então elas vão percebendo que elas rangem os dentes e, por consequência de ranger os dentes, elas apresentam desgaste nos dentes, fraturas nos dentes, acordam com dores na face, mas elas não definem isso como algo que acontece durante a noite. Então, a gente geralmente pede para que os pais observem a criança durante o sono, para saber se as crianças estão rangendo os dentes durante o sono, ou o cônjuge, né, que dorme ao lado, observar se o parceiro ou a parceira range os dentes durante a noite. Segundo o dentista, alguns fatores psicológicos contribuem para o aparecimento do quadro. A origem da condição é multifatorial, porém está fortemente ligada a quadros emocionais. Por isso, a importância de uma avaliação. Dr. Henrique também explica ainda sobre o que deve ser feito após o diagnóstico do bruxismo e qual a orientação para um tratamento adequado. Então, após a gente conseguir definir que o paciente tem bruxismo, que na verdade não é uma doença, é um comportamento, o bruxismo ele é um sinal de que algo não está bem. Então, a gente vai conversar com o nosso paciente sobre a história do que pode estar acontecendo no ambiente familiar, no dia a dia, o trabalho. Então, assim, por quê? Porque hoje em dia a gente sabe que o bruxismo ele é um sinal de ansiedade, um sinal de estresse, né? Então, o bruxismo é um comportamento diante de algum problema. A gente pede, então, que o cliente procure relaxar mais, ter um dia a dia mais tranquilo, evitar problemas familiares. Então, procurar um psicólogo, procurar um psiquiatra, ter uma rotina mais tranquila, ter uma noite de sono mais tranquila, ter uma rotina, né? Fazer o uso de uma placa oclusal. Essa placa oclusal, ela é feita em acrílico, ela deve ser de material rígido e ela não evita o bruxismo, mas ela vai evitar as consequências do bruxismo. Doutor, e o bruxismo tem cura ou não? Na verdade, o bruxismo, por ele não ser uma doença, a gente não considera ele como tendo uma cura. A gente faz um controle, né? Com o uso da placa oclusal, a gente consegue controlar. O bruxismo ele vai ser eliminado do dia a dia com a eliminação dos problemas que levam ao bruxismo. Doutor, muitas crianças apresentam a gagueira, principalmente na segunda infância. Existe alguma relação com o bruxismo? Bem, a gente pode ver que hoje em dia o bruxismo está relacionado a vários problemas, né? Como a gente comentou, o bruxismo ele é um sinal de que algo não está bem. Então, crianças com gagueira acabam desenvolvendo problemas de insônia. Vale acrescentar que o bruxismo também está presente em pessoas com autismo, pessoas com TDAH, crianças, adultos, e pessoas com síndrome de Down também. É uma faixa da população que apresenta um índice muito alto de bruxismo na atualidade. Doutor, e para finalizarmos, gostaria de agradecer
a sua disponibilidade e quais são as suas considerações finais? Eu gostaria de falar à comunidade que se você apresenta desgaste na superfície dos dentes, apresenta fratura, acorda na manhã com dores na face ou dores na articulação, cansaço no rosto, é bom que você procure a ajuda de um dentista para que a gente possa definir o seu problema, mas claro que não é só o dentista que vai cuidar de você, né? O bruxismo precisa de uma equipe multidisciplinar para que a gente possa fechar um diagnóstico, executar um tratamento para que você possa obter os melhores resultados e ter uma melhor qualidade de vida no seu dia a dia. Nós estamos localizados aqui na rua Monsenhor Gentil, centro de Urbano Santos, trabalhamos já em Urbano Santos há 25 anos, e nós esperamos você aqui para uma visita, fazer uma avaliação. Conte com a gente. Vamos a um breve intervalo comercial e já voltamos. O mais novo empreendimento em Urbano Santos é JC Crédito para você empreendedor. Já tem um negócio próprio, mas o seu financeiro está fraco? Entre em contato com a gente. Trabalhamos com microcrédito para empreendedores, consignados do INSS, antecipação do FGTS e mais financiamento e consórcio. Só na JC Crédito você encontra todas as vantagens em produtos financeiros com seriedade e compromisso. Estamos localizados na Avenida Aleolando Ramos, no centro de Urbano Santos. Tem o sonho de casa nova? Em Urbano Santos você conta com a Arte Ferro. Aqui trabalhamos com ferragens para construção. Trabalhamos também com tintas automotiva, motor para portão, forro PVC, fechadura, rodana, esmalte sintético, zinco, fabricação de portões e ferragens em geral. Trabalhamos também com montagens de portas e janelas de vidro. Estamos situados na rua Monsenhor Pedro Santos, número 69, no centro de Urbano Santos. Olá, me chamo Renzo Soeiro, sou fisioterapeuta com mais de 11 anos de experiência no mercado de trabalho. Convido você para vir conhecer os métodos inovadores para tratamento de dores na coluna, crises ciáticas, hernia de disco, dores articulares em geral e dores de cabeça. Já na primeira consulta, o paciente passará por uma avaliação e imediatamente iniciamos o seu tratamento. Agende sua consulta na Fisioclinic e venha conhecer nossos métodos. Consultório Odontológico Dr. Henrique Reis. Há 25 anos cuidando do sorriso de Urbano Santos. Experiência, segurança e confiabilidade. Oferecemos para você vários serviços como restaurações, tratamento de canal, cirurgias orais, extrações, limpeza, clareamento dental, próteses e agora também fazemos seus implantes. Isso mesmo, venha fazer seus implantes conosco. Rua Monsenhor Gentil, em frente ao Memorial de Urbano Santos. Final de programa. Agradecemos a sua audiência e preferência. Tenha uma excelente tarde e até a próxima quarta-feira, dia 25, quando estaremos de volta. Grande abraço.